E aí galera, estamos aí de novo, vamos lá para mais um vídeo, mais uma aula. Espero que você esteja curtindo. Hoje nós vamos fazer pula fogueira. O que a gente vai precisar hoje? 4 copos, tá? Um de cada lado. A gente coloca a nossa música, pula uma vez, aumenta a distância dos copos. Pula 2 vezes, aumenta a distância até conseguir, tá? Vou fazer a demonstração, espero que vocês gostem. Aí vai aumentando a distância. E assim por diante vai seguindo o jogo até o máximo que consiga a distância, tá? Beijo, fiquem com Deus.